No próximo capítulo da novela As Aventuras de Poliana, Poliana vai com a tia para o evento das fotografias de Marcelo. Nancy apresenta o Walt Disney para Dona Branca durante o jantar. Dona Branca pergunta para o Walt Disney quais são as intenções dele com Nancy. O homem inventa uma desculpa para ir embora sem responder. João aprende sozinho a tocar outras músicas. Luísa fica encantada com uma fotografia feita por Marcelo de quando namoravam. Mário diz para Gael que acha que o menino que anda com eles na verdade é Lorena disfarçada. Filipa coloca gelo nas costas de Poliana sem que ela perceba. Poliana pula e acaba empurrando Débora, que cai em cima de uma obra de arte.